Estou feliz de estar em São Paulo tomando meu primeiro pingato. Obrigado. That is awesome! Feliz Carnaval! Meu nome é Isaac Vargavir. Eu sou ator, dublador. Eu sou aqui para mandar uma mensagem para vocês. Eu não sei. Eu senti vontade de participar. Hoje, eu acabei de dublar o último filme do Wolverine, o Logan. Comecei a dublar no dia 31. Levei, na verdade, 2 dias gravando o filme e hoje eu fiz alguns concertos necessários. E isso me entristeceu um pouco, porque, na verdade, eu dublo Wolverine há 23 anos. O primeiro filme do Wolverine, desenho, apareceu em 1994. E de lá para cá, eu tenho interpretado o Wolverine em todos os filmes que ele fez e em todos os desenhos. O que significa que Wolverine envelheceu e eu envelheci com ele. Um pouco triste, mas muito feliz. Mas hoje termina essa saga entre mim e o Wolverine. É só isso. Um abraço para você. Então, me bota em mente. Não seja aquilo que te fizeram. Olha, filho, é a tal história. Eu disse isso para ele. Eu tenho 86 anos, eu não puxo saco de ninguém, eu não tenho que paparicar mais ninguém na minha vida. É uma pessoa de uma gentileza, de uma simplicidade impressionante. Eu adorei tê-lo conhecido, mas ele também adorou me ter conhecido. Então foi um encontro sensacional de empatia, sabe? De empatia. Eu senti isso nele e ele provavelmente, com certeza, sentiu isso em mim. Foi uma alegria, um prazer, uma honra muito grande ter conhecido o Hugh Jackman pessoalmente. Obrigado, São Paulo. Obrigado, Brasil. Feliz Carnaval. Saúde.